Fala pessoal, salve salve! Bom, hoje tentar fazer para vocês um tutorial, uns tutoriais, tá? Alguns sobre o MI24 no DCS, tá? E tá free trial, quem quiser testar de graça pode testar, tá? O Brasil opera a versão de exportação, deixar bem claro que é a versão MI35, tá? É óbvio que ela tem mais tecnologia embarcada do que essa versão aqui do DCS. Tá? É óbvio que ela tem muito mais avançado. Essa aqui é uma versão like a Russian mesmo, tá? É bem russa mesmo o negócio, painelzão verde, cheio de disjuntores, tá ali os disjuntores, vamos já ligar e falar para vocês um pouco deles. Aqui é a visão do piloto, o piloto vai sentado atrás e o artilheiro vai sentado na frente, tá? Essa aqui é a visão do artilheiro. Sim, ele pode pilotar. Quando ele passa os comandos, fica. Eu consigo pilotar daqui da frente, tá? Então é isso aí. Vamos para acionamento. Cara, esse aqui é um helicóptero russo. Antes de mais nada, esse helicóptero ele é russo, tá? Feito pela MI. Se você olhar o MI-8, o MI-26, MI-35, todos eles têm a mesma característica na parte de cima, no rotor e na cabeça do rotor. Difere só os tamanhos, mas eles são bem parecidos, tá? É uma potência descomunal esse helicóptero aqui, é bruto o sistema. E a grande diferença é que o brasileiro parece que não recolhe trem de pouso, esse aqui recolhe trem de pouso, né, do MI-25-24. Então ele leva aqui alguns soldados aqui atrás ainda, além de fazer ataque, ele também pode transportar pequenos grupos de soldados, tá? Pequenas tropas. E vamos ao acionamento então do bruto. Antes de mais nada, aqui no backspace a gente tira a cadeira, tá? A gente pode tirar a cadeira ou mancha algumas coisas. Temos dois painéis de fusíveis, tá? Esses disjuntores aqui. Tá vendo? Você pode vir aqui, clicar um por um para ligar, já tem que ligar todos eles. Ou simplesmente vem aqui na alavanca, ó. Pra cima. E pra cima. Pronto. Ou Ctrl Shift 1. Ah, liguei errado. Ctrl Shift, acho que é Ctrl Shift 2, é uma coisa assim. Ctrl Shift 2, deixa eu ver aqui. Não, ele tá ligando a bateria. Ctrl Shift bateria. Eu mexi alguma coisa, mas ligou os disjuntores, tá? Vai checar o trem de pouso, tá embaixo, beleza, tudo fechado, tudo ok. A porta pode estar aberta, as portas estão abertas, é padrão até da Força Aérea Brasileira fazer isso. Então agora, simplesmente nós vamos ligar as duas baterias aqui em cima no DC Power, uma, duas. Vamos ligar para suprir a bateria, está suprindo o sistema, e vamos ligar o inversor, tá? Inversor ligado. A gente vem até aqui ao painel de fogo, tá? Que fica aqui. Opa. Liga esse e liga esse último aqui. E vamos ligar a nossa nave light, que é essa aqui, tá? Ligada a nave light, a gente vai ligar todas as bombas de combustível, que são bombas pacas. Exceto a do tanque externo, a gente está sem tanque externo agora. As shoot-off valves. Vamos abrir. Liga essa, liga essa. Vamos ligar. Essa aqui é a luz de formação. Vamos ligar a nossa luz da blade, que é a luz da ponta da hélice. Vamos ligar a luz da cauda strobe, tá? Ligado isso, vamos ligar o nosso APU. Aperta por uns 2, 3 segundos. Solta. Vamos acompanhar ele subir. A APU está subindo. Vamos monitorar. Vamos aqui de novo no painel de DC, painel elétrico. Vamos colocar embate aqui no voltímetro. Está gerando mais de 24 amperes, beleza? Vamos soltar o rotor brake, tá? Essa alavanca aqui. O rotor brake está solto. Teoricamente, agora nós estamos prontos para acionar o motor. Acionamento é aqui, tá? Aqui eu seleciono se é esquerdo ou direito, tá? A coisa importante aqui que a gente vai ter que mexer, eu deixar esse zoom mais ou menos aqui. Quando eu acionar esse botão que acender, vai acender a luz verde aqui. Quando a luz âmbar acender, eu tenho que abrir o combustível do motor selecionado, do motor correspondente. Então, vamos apertar. Acendeu a luz verde. 3 segundos, acendeu, abre-se o combustível. Vamos monitorar agora
Tá lá, já temos pressão de combustível. Tá, o nosso RPM tá subindo. O rotor começou a ter giro, a ter movimento. Tá? Temperatura tá subindo. Pressão estão subindo. A temperatura tá subindo. Beleza. Vamos aguardar. Se tem ordem para ligar o motor, esquerda ou direita? Não, não existe ordem. Eles normalmente obedecem o vento, se está vindo da esquerda ou da direita, para evitar empurrar algum detrito, ajudar o motor a pegar. Eles normalmente olham isso só, não tem uma ordem específica de ligar para a esquerda ou direita, tá? Vamos aguardar estabilizar o RPM 80, mais ou menos 75, abaixo um pouco de 80%. Vamos aguardar o RPM do rotor estabilizar. Tá lá, 75, se tem alguma coisa. Estabilizando o RPM do rotor. Apagou a luz de acionamento do motor esquerdo. Vamos partir pro direito. O direito nada mais é do que jogar esse switch para baixo, apertar novamente, segurar, auto on, starter, opa, e abrir o combustível. Voltamos a monitorar. Tá lá, temos RPM subindo do rotor. Temperaturas começam a subir. Pressão, temperatura. E vamos aguardar ele estabilizar agora. Vamos voltar aqui o nosso manche. Ah, é importante checar, tá? Se o nosso throttle dele tá para baixo, vou já mostrar para vocês. Tá lá, estabilizou. Agora a gente vai aumentar o nosso throttle. Vamos aumentar, acelerar o rotor para a potência de idle. Que enquanto a gente estiver aqui nessa em low, tá, ele não vai gerar nem carga elétrica suficiente os geradores dele. Então a gente vai ter que botar, trazer para a posição de aberto. Vamos abrir. Você vai ter um acréscimo do RPM, vai subir o RPM, os RPM vão subir do main rotor e dos motores. Aguardando estabilizar. Estabilizou? Beleza. Deixa eu fechar a porta para ficar menos barulhento. Eu não ia, mas vamos fechar aqui só para. Pronto. Pronto. Feito isso, tá estabilizado? Ok. Vamos agora tirar de novo a cadeira. Vamos ligar os dois geradores. Um, dois. Fechar o inversor, fechar a alimentação de energia e subir os dois refletivers, tá? Vamos ligar o ar-condicionado. Vamos aqui para esse painel de cá agora. Vamos ligar o nosso rádio e o nosso sistema de navegação. Um, dois, rádio e navigation. Radar altímetro, o Doppler de navegação Doppler. Não vamos mexer com a velocidade dele. Vamos botar os dois gyros em cima. Sistema de compensador. O radar altímetro, o RWR, tá? Aqui é ele sonoro, vamos deixar desligado o sonoro por enquanto. Vamos ligar o blink, vamos ligar o IF, vamos ligar os sistemas de flare, vamos ligar um dos nossos rádios, o outro já está ligado aqui na frente, já fica ligado automático. Vamos desligar o APU. E agora a gente tem que esperar que desligou o Doppler, vamos esperar, teria que esperar 3 minutinhos agora, né? Enquanto a gente desliga aqui também, vamos dar um tempinho para ele. Os nossos giros, vamos dar uncage nos giros, tá? Ah, não foi por quê? Os giros estão ligados. Tem que ligar os dois transformadores, né? Sem isso nós não temos energia. Burro, tá vendo? Pronto. Não esqueçam, painel da esquerda. Vai ligar os dois geradores, os inversos transformadores. Vai ligar os dois para circular de energia. A bateria tá ali, ok, tá carregando. Ligou o ar-condicionado. Veio aqui, ligou todos os switches de navegação, menos esse aqui que não precisa. A gente não vai trabalhar com duplo de speed.
E o warning, se pode deixar ligado ou não, tá? Aqui tem umas luzes ali de cima. O flight recorder vai ficar para off. Pronto, pra não ficar gravando. Ligamos o rádio, ligamos os sistemas de flare. Tá, agora após 3 minutos ligados, a gente vem aqui embaixo, aperta esse botãozinho aqui da nossa. Aperta e segura, pronto. Teoricamente a gente está pronto nesse momento para voar, certo? Que eu tenho que fechar as portas lá de trás. Antes de a gente começar a taxiar, o avião está acionado, já o helicóptero está acionado, né? A máquina está acionada. Antes de a gente começar a taxiar, deixa eu ligar aqui também só o meu sign, eu gosto de voar com ele. Pronto, tá lá ligado. Ah, antes de a gente começar a voar, deixa eu explicar para vocês uma coisa. Vocês estão vendo que o rotor dele tá bem pra frente. Se eu soltar o parking brake nesse momento, ele vai sair andando. Ou se eu puxar no coletivo para dar potência para decolar, ele vai sair voando feito um louco. Nós não queremos isso, né? Então, vamos configurar algumas coisas aqui antes de a gente começar o nosso voo em si, tá? Trim, nose up, nose down, left and right. E o trim reset. E essa criança aqui, o trim button, tá? Esses quatro botões, trim, nose up, nose down, wing left, wing right e o trim button. Reset, né, e o trim button, tá? Esses vão ser fundamentais, a gente vai precisar muito deles nesse helicóptero. Esse aqui nem tanto, como no M8, quem voa M8 sabe que esse aqui se usa muito, aqui nesse helicóptero evita usar, tá? Vamos ligar as argumentações aqui do piloto automático. Essas argumentações, eles seriam mais ou menos como o SAS do helicóptero, de um Agusta, de um outro helicóptero qualquer, que é o Stability Argumentation System, um sistema que vai me ajudar a controlar o helicóptero, tá? Vai tornar ele mais sensível. Então liga-se o pitch, o roll e o yaw. Liga, yaw. Ligou. Tá lá. Estamos com os três sistemas ligados. Eu não vou ligar a altitude, que eu não tenho interesse que ele me ajude agora. Vou manter sozinho aqui, tá? Feito, ligou ali. Vamos voltar. Ligou, liguei o argumentation, né? Tipo um SAS. Agora, teoricamente, se eu puxar, o helicóptero vai sair andando. Vou soltar o freio pra vocês verem aqui, ó. Soltei o freio, ó, ele tá andando, tá? Se eu fosse puxar o coletivo aqui agora, ele ia sair feito um louco, eu ia ter que trabalhar muito no controle do helicóptero. Outra coisa interessante desse helicóptero também que tá bem pra frente, olha o tamanho desse rotor. São 5 pás de rotor aqui, ele é muito pesado. Então vamos ajudar o helicóptero, vamos trimar. Eu tô usando os controlezinhos aqui pra vocês verem, tá? Conto da direita, Enter, eles aparecem, tá? Então, mais ou menos aqui ele ficaria na posição neutra, onde eu vou soltar o parking brake para fazer o teste, tá? O helicóptero não está indo para frente, nem para trás, nem para os lados. Muito bom, show. Nesse momento, segundo os manuais aqui que a gente consegue achar do M24, a gente faz um teste de hover, de pairado. Eu vou dar potência, vou ver se o helicóptero tem tendências a puxar para algum dos lados. Esse helicóptero, ele puxa muito quando a gente dá o coletivo, que a gente sobe o coletivo, ele vai puxar muito para a direita. Então a gente tem que usar, ele vai puxar muito para a esquerda, então a gente tem que usar muito pedal da direita, tá? Para fazer essa contra o contrabalanceamento, o argumentation dele, né? Como é chamado? Ó, tá indo para trás, então joga o trim para frente. Freia. Vou jogar o trim um pouco para frente. Vou soltar o parking brake de novo. Vamos lá, ó. Tô subindo o coletivo, tô trimando. Até ele chegar na posição mais ou menos neutra. Beleza, vou tirar ele do chão rapidinho, ó. Tô compensando. Usei um pouco de stick. Estamos fora do solo já, tá? Já estamos no pairado. É um pairado só para você poder trimar, setar, beleza. Ele tá setado. Eu não tô, eu tô batendo, minha mão tá fora do controle. Tá indo um pouquinho pro lado que ele correu aqui, trago ele de volta. Entendeu? Mas aqui a mão está fora do controle, eu não estou mexendo com a mão no controle, estou batucando na minha mesa. Então assim, eu não preciso ficar o tempo todo com a mão no controle, tá lá ele, ó. Vamos trazer ele de volta para o nosso quadrado, para a nossa bolinha ali. Vamos colocar ele no solo e vamos fazer o táxi. Tem duas formas de fazer o táxi. É o táxi pairado,
Como você vê aí, o pessoal que explota esquilo, alguns agustas fazem, a galera, mesmo tendo um helicóptero que possua sistema de trem de pouso, a galera prefere às vezes fazer um táxi pairado. Então aqui pro tá, vamos fazer o táxi, vamos manter aqui à frente, no táxi, vamos pousar um táxi convencional primeiro. Voltamos pro nosso quadrado aqui, nossa posição, tá? O parking brake está aplicado. Pro táxi, o que que se recomenda? Desligar esse cidadão, tá? O rudder, o steering. A gente vai tirar um pouco da pressão do steering dele. Então, soltei o parking brake. Um outro detalhe durante o táxi, no solo, com o trem de pouso, sempre que eu for fazer uma curva, tá? Vou curvar para a esquerda aqui agora na frente. Se eu mantiver eu vou botar o cíclico à frente, tá? Se eu mantiver o cíclico à frente, fizer a curva, a tendência do helicóptero tombar é muito grande. Então eu vou ajudar com o thrust produzido, o arrasto produzido, né? A potência produzida pelos rotores, eu vou ajudar a estabilizar o helicóptero lateralmente na hora de fazer uma curva. Então a gente está fazendo o táxi aqui bem lento. Não adianta, não corre, não adianta correr com o táxi com ele, tá? No solo. Tá aí. Perdi aqui um pouco, peraí. Vou fazer a curva para a direita agora? Beleza, então eu já sei que eu vou ter que jogar meu cíclico um pouco para a direita para compensar e evitar que o helicóptero tombe. Fazendo isso, o momento, né, o braço entre o momento entre as duas, os dois trem de pouso principais, ele é muito curto. Então isso pode prejudicar um pouco, pode fazer você capotar muito fácil. Vou fazer o resto do táxi agora todo no pairado, tá? Deixa eu habilitar o traqueiro aqui pra gente poder ver se voa melhor. Beleza, vamos lá, tô no traqueiro. Vou puxar aqui. Já tava mais ou menos trimado no neutro, vocês lembram? Tô ainda de frente pro vento. Tá indo um pouco para trás, eu vou no trim aqui. Dou um trinzinho. Pedalzinho da direita. Trim pra esquerda aqui de novo. Pedal, pedal, pedal. Trinzinho, tamo fora do solo. Tamo no parado, tá? Já estamos no parado. Então, o táxi no parado, a regra de helicóptero fala que é o quê? É até 2 metros, mais ou menos, 5 metros, ali não muito alto. E não mais rápido do que uma pessoa caminhando. A gente não pode comparar também, tem gente que vai fazer um táxi igual o Usain Bolt correndo, né? Cada um é cada um. Mas os manuais falam, não recomendam que seja dessa forma. E aqui é a mesma coisa, eu estou aliviando um pouco. Lembra que ele tem a tendência de girar para a direita? Eu estou aliviando meu pedal só, ele vai fazer vai girar o nariz para direita, para a esquerda, e eu vou compensando com o manche para direita, para evitar. Posso trimar aqui também para largar, ó, tá trimado. É que durante a curva você vai ter que aplicar essa força mesmo. Está autorizado a alinhar. Ainda estou fazendo o táxi bem baixinho, bem. Estamos ainda no parado. Tá trimado. Não estou tocando no man nos controles. Só o pedal que eu tenho que manter. Tá? Os pedais a gente tem que manter fazendo a pressão. Aqui soltou o argumentation do pedal. Vamos ligar ela aqui de novo. Beleza. Se eu ligar ela, ela vai travar um pouco o pedal. O pedal tem tendência de ir para um lado, ficar mais para um lado que para o outro. Então cuidado ao vocês usarem esse argumentation do pedal. Tá? Então, estamos no táxi, vamos alinhar. Duas formas de decolar esse helicóptero, tá? Segundo os russos. A gente pode decolar do pairado, puxar do jeito que a gente está aqui e já sair, ainda usando o ground effect, ou fazer um rolling takeoff, na versão 3, né? Eu faço uma decolagem corrida, né, com ele, como fosse um avião, e vou puxar. Posso sair daqui no pairado, como a gente está aqui agora no pairado, ou posso fazer uma hovering, posso subir. Se eu tiver obstáculos à frente ou do meu lado, eu precisar, eu vou subindo ele na vertical, né, para poder livrar esses obstáculos, e aí sim eu boto o cíclico à frente para ganhar potência, tá? Eu vou do pairado aqui agora, já tá no pairado bonitinho. Ah, lembrando, esse helicóptero tem um sistema de pairado, ele fica aqui, tá? Mas ele não trabalha com o pedal. Eu não selei minha cabine, então é o seguinte, vamos selar a cabine e já falar sobre ela. Ele não trabalha com os pedais, então eu tenho que manter a pressão no pedal o tempo todo para manter o pairado sozinho. Mas vocês viram aquele trimadinho? É até melhor do que isso. Vou desligar. Você trimando, ó, ele perdeu o trim, que ele se auto-trimou.
trimando o helicóptero direitinho, você não precisa nem usar o comando de parado dele, que é meio ruim, né, aqui nessa versão. Então aqui, ó, tá lá, vou soltar o comando de novo já já, ó. Estamos no parado de novo, sem mexer a mão, sem botar a mão no, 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 nos comandos de voo. Estamos fazendo parado. Então assim, esse helicóptero é muito dócil, ele é muito gentil, tá? Deixa eu pousar para explicar sobre pressurizar a cabine. O que que é isso que fala no manual? Vocês estão vendo que tem essa luz acesa aqui, né? Eu fechei as portas. Essa aqui é a luz de freio, indica que o parking brake está acionado. Esse aqui tá, as portas não estão seladas, então eu vou girar duas vezes, aguardar. Não vai? Legal, bugou. Tem alguma porta aberta? Bom. Eu não pretendo me meter em guerras nucleares, então as portas não estão selando por algum motivo. Era para selar? Tá, o que que indica essa porta selada? Essa luzinha aqui, tá? Ele é feito para NPC, que eles chamam de guerra nuclear. Então, contaminação química radioativa, a cabine fica selada, a porta fica selada e não entra ar por ela. Por algum motivo ela não quer selar. Ah, selou. Tá lá, ô louco, demorou. Pronto, a porta tá. As portas estão seladas agora. Eu, teoricamente, poderia voar em cima de radiação que os ocupantes tripulantes da aeronave não seriam contaminados, tá? Então é isso que ela funciona. Vamos dar potência de novo, vamos pro parado, soltei o parking brake. Tá, vou fazer um paradinho curto aqui. Tá lá, tá trimado. E vamos começar a nossa corrida de decolagem. Ainda usando, eu vou botar o cíclico para frente, vou dando coletivo, mantendo o ground effect para poder ajudar o helicóptero, tá? A gente vai dando coletivo, um ciclozinho para baixo, mantendo a proa. Cinco acima, trem de pouso em cima. Lembrando que do Brasil não recolhe trem de pouso. E vou usando o trim. Tá vendo? Eu tô compensando com o trim para não ficar com o cíclico à frente, forçando o cíclico. Então eu vou usar o trim. Já entramos na fase de voo. Estamos ali com 200 km por hora já. Olha lá, estou usando só o trimzinho, estou botando na posição que eu quero, setei e foi. Sem usar o T, que o T ele vai travar meus comandos de voo, que é o trim do autopilot, ele vai travar os comandos de voo naquela posição, que se eu puxar o manche e apertar o T, ele vai ficar com o manche na posição, vai travar os comandos de voo na posição que eles estavam, tá? E não é isso que eu quero. Então aqui eu ainda estou subindo, vou tirar um pouco do meu coletivo, para manter ele no... tentar não subir, estão vendo aqui que está o meu vertical speed, tá? Tá aí, mãos fora do controle. Helicóptero tá voando estabilizado. Olha que simples e que fácil. Essa é a. Isso é a pilotagem desse helicóptero, tá? Simples decolar com ele, não? Bem simples. Agora existem outras técnicas, que a gente vai falar mais pra frente um pouco. Vou fazer esse vídeo vídeos curtos para vocês poderem entenderem. O próximo vídeo vai ser a desaceleração, a transição do voo pairado para do voo deslocado para o voo pairado, que é a aproximação e pouso. A gente vai falar um pouco mais sobre isso. Galera, muitíssimo obrigado. Não esqueçam de deixar o like de vocês, de deixar, se você não é inscrito, se inscreva no canal. Não esqueça de curtir, deixar aquele likezinho lá bacana. E é isso aí. Esse é o MI-24. Estamos com a pintura da ONU. Sim, a ONU opera ele em alguns lugares aí do mundo. A ONU opera bastante ele, tá? Uhul! É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Vai ser pouso
A transição do voo deslocado para o voo pairado e o pouso com ele, tá? Valeu, fui!